Este ano, mais uma vez, o poder público fez um planejamento extenso para prevenir e combater o fogo durante o período da seca em Mato Grosso. Infelizmente, como todo o trabalho realizado, o Estado já registrou este ano um aumento de 60% no número de pontos de calor e continua no topo do ranking de queimadas em todo o país. Só no mês de agosto foram contabilizados 13.339 focos contra 8.296 no mesmo mês, no mesmo período de 2013. Este é o assunto da nossa reportagem especial de hoje, que você acompanha com Daniel Santos. Clima desértico e uma região coberta pela fumaça. Essa é a realidade de Cuiabá nos últimos 40 dias. Se já não bastasse a umidade do ar abaixo dos 30% recomendados pela Organização Mundial da Saúde, tem mais agravantes. Queimadas. Essa imagem capturada por um satélite da NASA em 31 de agosto último mostra a Baixada Cuiabana coberta de fumaça. Hoje em dia, a conscientização, o trabalho de fiscalização, de responsabilização não tão suficiente, porque o resultado que a gente está vendo é que as pessoas não estão sentindo que esse comportamento de queimar, de limpar a pastagem, por exemplo, com as queimadas, é um comportamento que não deve existir. É um comportamento que tem um custo social muito grande. E quando eu falo que tem um custo social muito grande, é que tem um impacto na saúde das nossas crianças, dos nossos idosos, e que com isso é a nossa responsabilidade, não só a responsabilidade do ICV, mas a responsabilidade de todo mundo no Mato Grosso, de toda a sociedade, de saber o que o Estado está fazendo e de cobrar uma atuação eficiente, eficaz do Estado. Fumaça provocada por incêndios florestais como este de grandes proporções no Parque da Serra Azul, em Barra do Garças. E aqui bem próximo à capital, entre o Portão do Inferno e o Véu de Noiva, em Chapada dos Guimarães. Um homem numa caminhonete prata ateou fogo no Parque Nacional de Chapada dos Guimarães. Com o auxílio de brigadistas da cidade de Chapada, agentes do Instituto Chico Mendes trabalharam sem parar para conter as chamas que devastaram toda a região. São 30 brigadistas civis, 2 fiscais para atender a uma média de 30 chamadas por dia. Nós estamos aí concluindo uma parceria com o CIOSP, através do 93 do Bombeiro, para que nós agilizemos essas chamadas, para que nós consigamos chegar o mais rápido possível. Porque como nós estamos baseados aqui, a gente tem dificuldade, de repente, de ir lá no Pé da 90, de ir lá no Colorado, nessas áreas mais longas, para poder fazer o combate e chegar. Porque como está hoje esses terrenos, né, com uma grande temperatura, baixa umidade e muita massa orgânica, isso aí fica muito propício para essa queimada. E isso aí queima muito rápido. Equipamentos devidamente separados ao lado de um caminhão-pipa com capacidade para 8 mil litros de água. O senhor aciona a gente através da Secretaria, né, do Meio Ambiente. E a gente vai com kit flexível nosso de com 700 litros de água. E essa bolsa amarela? Essa bolsa amarela e mais 4 kits flexível com a bomba costal, uhum, que a gente usa para poder fazer os combates onde a viatura não pode chegar. Uhum. A gente tem uma motobomba também, que é utilizado para combate incêndio, onde é impossível chegar com a bomba costal, claro, até mesmo para fazer um combate, um rescaldo do local. Uhum. Quando não é possível fazer, a gente tenta conter o máximo possível o incêndio ali, até a chegada do caminhão-pipa. Desta vez, o incêndio é de pequena proporção, bem ao lado do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, em Cuiabá. Foram menos de 20 minutos da ligação até a chegada do caminhão-pipa com os brigadistas. E o incêndio já está completamente controlado. Agora eles têm o cuidado, é claro, de molhar o solo e a vegetação para que o fogo não ressurja aqui. Assim praticamente o dia todo. Iniciamos às 8 da manhã até o final do expediente, às 18 da tarde. Para a equipe de prevenção e combate às queimadas urbanas, sim, aqui não há mais nada a ser feito. Mas a fumaça já está no ar e inalada por milhares de pessoas todos os dias. Idosos e crianças são os que mais sofrem. E o movimento em postos de saúde e policlínicas só aumenta. Ela fala, né, que está com dor de cabeça, dá febre e dor de cabeça. A gente não pode medicar em casa, né? A gente vem procurar um atendimento para ter uma orientação para poder medicar melhor, né? Ela começou essa madrugada a ter vômito e diarreia e passou a manhã toda com diarreia e vômito. Aí como não parava, né?
e toda hora pedindo muita água que vai desidratando. Aí eu tive que vir trazer ela. Período bem crítico para as crianças e para os idosos, né? E nesse período, por ser seco, né, muita poeira, acaba agravando muito os problemas respiratórios. Então, por conta disso, a demanda aumenta uns 80%. A prevenção é a mais importante do combate a incêndios. Se praticada constantemente, poderia evitar lotação em unidades públicas de saúde. Entre os instrumentos de prevenção mais usados nesse período estão a educação, a aplicação da lei e a redução ou eliminação das fontes de propagação do fogo. Mas nem sempre essas ações são eficazes. Só para se ter uma ideia, de janeiro a 31 de agosto, foram registrados mais de 14 mil focos de queimadas em Mato Grosso. Isso representa mais de 75% em relação ao mesmo período de 2013. Entre os municípios que mais queimaram neste ano estão Colniza, Nova Maringá, Nova Ubiratã, Feliz Natal e Nova Nazaré, região de Água Boa. Mato Grosso, mais uma vez, é o líder no ranking nacional de queimadas. O Estado precisa falar para a pessoa que está tocando fogo que isso não deve acontecer. E com isso, como que ele vai mostrar isso? Ele vai fiscalizar, ele vai responsabilizar. Ele vai primeiro conscientizar, depois fiscalizar e responsabilizar. Essas ações são fundamentais. Sem isso, a gente vai continuar tendo queimadas e a gente vai continuar respirando essa fumaça que a gente está respirando hoje. Então, é a nossa responsabilidade, enquanto cidadão, cobrar isso do governo. Isso não pode ficar assim. Isso precisa mudar.